Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura. V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo. Conheço o lindo Opel Olympia 1951. Vejam que linda matéria. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su, meu garoto. It's hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, went down yonder on the Chattahoochee. Never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Well, we fogged up the windows in my old Chevy. I was willing, but she wasn't ready, so I said. E a luta continua, pessoal. Sucesso! V8 e Companhia, Sociedade de Antigo Mobilismo, agora no Shopping Paulínia, pessoal. Na cidade de Paulínia, todo último domingo do mês. Tivemos o prazer de encontrar aqui o senhor José Lourenço e Rodrigo Lourenço. Sejam bem-vindos ao programa Milton Moto Aventura, da Retro Rides by Lourenço, customizadores, com essa obra-prima, esse carro maravilhoso, esse Opel Olympia 1951. Vamos começar aqui com o senhor José. José, fala um pouco pra gente desse modelo que, na verdade, eu nunca tinha visto. Muito lindo, parabéns. Acontece, esse carro, exatamente, ele não era assim. Ele era um furgão e foi customizado desse modelo. Daqui para frente ele é original, daqui para trás ele é totalmente feito, customizado, de chapa e com a pintura em madeira. Né? É um carro alemão, né, Suzana? Ele é um carro alemão, feito em 1936, este modelo, indo até para frente de 1950. E ele foi esse nome. Olímpia é um modelo comemorativo às Olimpíadas da Alemanha de 1936. Ele é um Opel alemão com o modelo Olímpia. Que legal, José, muito lindo. Agora vamos falar com o Rodrigo. Rodrigo, fala um pouco pra gente do projeto de customização desse carro lindo. A ideia nossa, basicamente, foi fazer um projeto nacional, sem precisar comprar peça, digamos assim, de prateleira, vindo de fora. É um projeto totalmente nacional, feito dentro da nossa empresa. Como, por exemplo, os frisos do carro, a parte de carroceria, parte de chassi, suspensão, inclusive as rodas. Não tem nada importado no carro. É um projeto totalmente nacional dentro da nossa empresa. Rodrigo, que mecânica foi usada? Foi usada a mecânica do Opala 4 cilindro com câmbio automático. O chassi foi inteiro feito e a suspensão dianteira herdada do Chevette. Quer dizer, ficou lindo, né? A parte interna ficou maravilhosa, né? Toda feita em couro, né? E ali os painéis, os relógios, tudo com o aro dourado. Exatamente. Nós possuímos na nossa empresa Centro de Usinagem, onde todos os frisos, volantes, maçanetas, detalhes internos, pedaleira de freio, acelerador, tudo isso é feito dentro da nossa empresa. O cliente chega lá, pode pedir um projeto exclusivo só para ele, ou com tema, coisas do tipo assim. Agora, é bacana falar dessa parte que parece madeira. A carroceria, a ideia nossa foi essa, justamente fazer um carro em chapa com uma pintura que parecia madeira, né? Engana bastante. Nós temos mais facilidade em trabalhar em chapa do que com madeira, nós preferimos fazer assim. Seu Zé, falando com o senhor novamente, ficou muito bonita essa parte, né? Que parece madeira. Eu vi uma família chegar perto e falar assim, uma criança fala, ai pai, um carro de madeira, né? Chama muita atenção onde vai, né, seu Zé? Na verdade, a única coisa de madeira que tem aqui é o teto. Parabéns pelo trabalho, maravilhoso, parabéns pelo carro, é muito lindo, chama muita atenção, ficou muito bacana. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Obrigado a todos, muito obrigado pela entrevista.
Seu Zé, obrigado, viu? Sucesso para vocês. Para nós todos. É isso aí, Rodrigo, seu José Lourenço, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Rodrigo, seu José, e a luta continua, pessoal. Su. Sucesso, Rodrigo, seu Zé. So I settled for a burger and a great snow cone. I dropped her off early, but I didn't go home. Down by the river on a Friday night, a pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just a living for the minute. Yeah, went down the under on the Chattahoochee. Never knew how much a muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. A lot about living and a little about love. Hamilton. Hamilton. Moto. Moto. Aventura. Aventura. Volta. Volta. Já, já. Já, já. Não saiam daí. É rapidinho, dinho, dinho, dinho. Qualidade e preço baixo é na Sorosilk. Su, uniformes profissionais e escolares. Ligue já 3011-5989, que nós iremos até você. Endereço: Rua Atanásio Soares, 1291, Vila Olímpia, Sorocaba. Fone 3011-5989. Sorosilk. Su, su, sucesso. In the parts. A sua loja de automação industrial é Indy Parts. Saiba por quê. Produtos eletroeletrônicos para automação, cilindros pneumáticos à pronta entrega, equipamentos pneumáticos para automação, montagens de painéis elétricos, o maior estoque da região. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. A única. A única. Indy Parts. Indy Parts, a marca forte em automação industrial.